pessoal. Continuando nossos vídeos, agora a gente vai estar fazendo o movimento de agachamento e o de chute frontal. A gente vai fazer um chute frontal com a perna da frente, um chute frontal com a perna de trás, dois agachamentos, 10 repetições. Vamos lá? Um, dois, um. Cinco, seis, sete. Oito, nove, dez. Isso aí, pessoal, quem conseguir fazer mais pode fazer duas, três repetições dessas, tá bom? Beleza?